Initially, Rafael invited me and asked me to talk about what's going on in Russia and how planning is organized in Russia. So in the end, we think it's going to be also a discussion, not always a translation. So sometimes Rafael will say things from his own, not just translating me. You can translate. But now, it was said that I'm going to present one of the projects we did as MLA class in Russia recently, but I want to give a bit of an overview of what the Russian city is and what the Russian cities are about. So just so you understand what kind of challenges we have, what are we facing. Okay, so Russia is a big country, as Brazil, you could say. We have a little bit less inhabitants. Russia now has 140 million inhabitants, so we have a lot of cities, and we have a lot of big cities. Not just Moscow and St. Petersburg, but also all the cities you can see here are 1 million and more people, so there's a lot to do for an urban planner. Okay, that's fine. That's good. So, but the interesting thing about Russian cities is that they're all more or less the same. They have the same layers and they're structured in the same way. So if you know one city, you can work in the others more or less. So each Russian city has a historical core, and that's usually a grid city, a bit like in Rio, that you have a grid structure that is being filled in historically over time. So the grid city basically started in 18th century. This is the map of St. Petersburg from 1776. That's where the classical planning in Russia started. And after that, the Russian Tsar and Tsarist said that every city in Russia should be planned just as good as St. Petersburg. Every city should get a classical plan. So basically, each city center became got a grid structure. You could say different years, different master plans. These are the first master plans that ever were done for the Russian cities. And they also had the typical buildings for all of these plans, and that's how the cities looked. This is St. Petersburg, the main street of St. Petersburg. This is how it looked before. And this is today, so basically you can see not much has changed. The city center is still from 18th century, from 19th century. So what you see in red is this historical fabric, historical core, that actually was developed in the classical plan. This is St. Petersburg. Referring a bit that Rafael produced a nice poster with avant-garde images introducing this lecture. And I wanted to say that actually in the 20s and the 30s there were a lot of thoughts how cities should be planned in Russia. But the thing is that at the time there were no money, so nothing happened. Então, nos anos 20, temos vários planos, né, nessa época mais do modernismo, que ela está associando ao post que a gente fez, né, do Mário e tal. Mas que naquela época não tinha dinheiro para realmente executar os planos. Então, muitos planos europeus foram implementados.
So after the war in 1940s and 1950s, actually when Stalin came in power, this classical planning was back on. What do you mean back on? They started doing classical plans again. So like no avant-garde, nobody was interested in avant-garde. So they were building big streets, classical ensembles, you could say. Yes. Like in Paris, yes. Like a big prospect, big avenues, yes. And that's the plan for St. Petersburg. And the plans for all the other cities were more or less the same. Even in St. Petersburg, they planned a city extension that would go outside of the historical core. This was the plan in 1935. You could see this was the master plan for the for St. Petersburg. The reason I'm saying is that actually this city parts are quite good and quite interesting. They have good fabric. But they're just, in every city, they just take one small part. They're just small pieces inside it, only the center core. If you see the map of the normal Russian city, the red part is something what was designed until 1950s. So if I understood, so that the red part is before 1950s. So if you compare all the cities in the middle, before 1950, so just what do we do with planning with these parts now? There's obviously historical preservation. There are strategies to densify these places, and of course we try to improve public spaces. So the governments and also public authorities try to improve public spaces. But then there is a next layer, you could say, around this historical city, historical core, there is a layer of what we call gray belt. Gray belt is industrial areas. Industrial areas of the first industrialization period, like end of the 19th century. Então, fora desse núcleo histórico, né, tem esse gray belt, que é essa área industrial, por esse nome, que surgiu no final do século XIX. And it could have some working factories, but a lot of them look like this, so like this, a bit abandoned. Então é uma massa de fábricas, de custos, mas muitos dos edifícios têm esse caráter, como caráter histórico, mas completamente abandonado. And if you look at St. Petersburg, this is where the people are, like the check-ins and Twitter. So you could easily say where the center is. And then in between here, the zone that is empty, that's the gray belt. Então, em BP, nas costas vazias, onde as pessoas estão morando, e essa parte que a gente vê mais vazia é o gray belt, a parte industrial, decadente, que não tem mais nada, por exemplo. E depois, lá embaixo, você vê alguns subúrbios. Então, é uma faixa bem delimitada. So, the historical core, whatever is gray here, it's colored in gray normally. That's the gray belt, and then the further layers that I will show now quickly. That's considered. So each city, not only St. Petersburg, every Russian city has it, and that's a general problem for all of them, because these areas are sitting just next to the historical cores, and they're kind of abandoned. Então, não só em São Petersburgo, mas em outras cidades também tem esse mesmo cinturão cinza industrial em volta, e que acaba sendo um problema, né, que eu teria como se fosse um círculo meio que volta dessa área histórica, uma área abandonada, né, que não tem nada. Or potential. É, abandonada, mas que tem potencial justamente por ser espaço vazio. So, what is being going on there now? There's private interest and private developers trying to do infill master plans, but also cities are looking at the strategies of the bigger, how do you make the city, these parts of the city work? Então, de uma maneira geral, o que está acontecendo em planejamento, né, em termos de planejamento nesses cinturões cinzas?
Então tem master plan de infill, né, quer dizer, que vai preenchendo os vazios que são feitos por construtores, né, incorporadores privados. E tem estratégias de desenvolvimento que são orientadas para a própria cidade. But before we go into the project, I need to understand, need to make you understand the further layers of the Russian city. Então, antes disso, a gente entenda outros layers, outras camadas da cidade de Rússia. Actually, 80% of the built fabric in the Russian city happened after 1950s. So 80% was built later, in the last 50, last 60 years. 80% da massa das cidades russas foi construída depois de 1950. And that's when they developed prefabricated construction. That's when they started building cheap. Então foi quando desenvolveram a construção pré-fabricada, que foi construir muitos edifícios de novo muito barato. In 1955, there was a law in the Soviet Union that said the buildings should have no decoration on them, so it's prohibited to have any decoration, it should be as simple as possible. Em 1955, tinha uma lei que proibia fazer qualquer forma de decoração no edifício. So, you know, the Soviet citizen was supposed to have a typical product, and the buildings also became like a typical product. Everywhere the same in the country, the same types of buildings were developed. Em todo o país, a mesma estrutura de edifícios foram construídos. And in urban planning, what they developed as a unit was called, in Russia it's called mikrorayon, or micro district, that has the residential buildings, the school, kindergartens, and shop. Então, em toda a Rússia, eles desenvolveram esse tipo de, que eles chamam de mikrorayon, como se fossem quadras, né, que você tem os edifícios, um shopping center e uma coisa educacional, uma escola. It's not so micro, because it's usually 1 kilometer by 1 kilometer without any streets inside, so it's like a big planning unit. But it's called micro. And that's what they started building after. So like just the typical buildings standing in a big planning unit. A bit like in Brazil, yeah. Na roupa de Brasília, ela acabou de vir de lá, então ela está fazendo associações. But more of those. Muitas. But in the 80s, they learned how to make them curvy. Então depois eles passaram a fazer de forma curva também, para dar uma variada. So then this spinning structure started to look like that. That looks like the house in Holland. Yes, but there is only one, and here we have all our cities are built in this space. Yes, it's the. This is the usual picture. You would say you cannot even recognize which city it is because every Russian city has that. Então, acho que você não consegue reconhecer que cidade é quando você olha uma foto dessa, porque todas as cidades são provavelmente a mesma arquitetura. So you, in St. Petersburg, all of these colored in different colors, you could say, well, different areas, different types of buildings, but they're all the same. You know, very big units, all these colored stuff is built later. Então, nas cores, elas indicam tipos um pouco diferentes de edifícios, mas no final das contas são todos muito parecidos. Okay, we can say that this problem with these big areas, big Soviet construction has not yet been tackled. So nobody knows what to do with them. They're just there, people live there, no strategies around there. People own them, so that's going to be a problem later on. Então, o que é o planejamento hoje dessa cidade, dessas áreas da cidade? Na verdade, não se sabe o que fazer com elas, porque os problemas ainda não são lidados, né, são implantados, e existe algumas estratégias de densificação em Moscou. But if we think that this was produced for, you know, in the social state in the Soviet times for workers, what is being produced now is more or less the same. There are two types of products, either again this mikrorayon produced by private developers or a settlement produced by private developers, like more like a gated community. Então acaba que hoje em dia também os empreendedores fazem coisas ainda muito parecidas com aquilo. Então, isso aqui na verdade é um condomínio, né, com grade, então já começou a ter essa coisa de condomínio, essa coisa mais privada, ou uma coisa bem parecida com o que era antes. Então, assim, mudou muita coisa.
And these are usually placed outside of the city or at the city outskirts, so creating urban sprawl. Então, esse tipo de desenvolvimento que acontece hoje é na periferia, vamos dizer, da cidade, como se fosse uma suburbanização mesmo, né? Tipo, lá, de Tijuco. And they, you could say, well, this is the type of project. So what is happening in the planning and what Russian planning is doing now, actually they support these private investments. These are the built fabric of the city as they are today and as they are drawn in the master plans. So the official city regulations actually allow for all this sprawl to happen. So you could compare these different cities, like the Ufa, for example, they want to build 7 bridges across the river just to allow these expansions. And actually, you could say that population is not growing. So they double the city without increasing population. Então, em cima você vê o que as cidades são, como elas são hoje, e embaixo o planejamento da cidade oficial, onde você vê o que está planejado para essas extensões da cidade. Sendo que na rua a população não está crescendo. Então, na verdade, a cidade vai aumentar de tamanho, mas a população não cresce. Same is happening in St. Petersburg. These are the places where the buildings are being built now. So you can see they're more on the outside of the city. And these are like 1 million is being built in here every year. And even more is being built outside of the city. So like in the city region, really sprawling outside. Um pouco mais para fora dos limites da cidade, também mais crescimento, quer dizer, de uma maneira sprawling, tipo, espalhada. Então, ela está dizendo que a prefeitura, na verdade, não faz um esforço de conter um pouco também da cidade, mas que isso é uma coisa realmente deixada, né? Assim, planejada. And if we think about traditional sprawl, like in America, this is Russian sprawl. Então, essa é a suburbanização na Rússia. So what is being built is very super dense neighborhoods outside of the city. So basically why I'm showing you these images is that what is being built now is like this outside layer. You know, we are building a lot of square meters on the outside. But what we want to do, we want to start building inside, within the city, redevelop. Então, o que está sendo feito hoje é você acreditar uma outra camada em volta, né, do que a cidade tem. E, na verdade, o desafio que eu tenho trabalhado, tentado fazer é justamente crescer para dentro, né, nos vazios que existem dentro da cidade, de forma a ir transformando. As the urban planners in Russia who try to think to do what we can do, not to follow the market, we think that's our aim and our goal, because about 30% of the areas are not used. It is used industrial or sometimes some abandoned land. Então os planejadores não querem seguir as forças do mercado, né? Querem fazer uma outra coisa, porque realmente tem muito espaço sobrando entre as massas construídas nas partes mais centrais da cidade, tem muito espaço, tipo 30%. And so this project that we did, this competition this year, was exactly about the same topic. How do we start redeveloping big areas? Então o concurso que aconteceu esse ano do Green Belt era exatamente sobre isso, como você redesenvolver uma parte da cidade que já tem massa construída. It was arranged by the city, so it was the initiative of the city to start talking about this subject. Então, o concurso foi organizado pela própria cidade, que tem interesse em transformar essa área. So this is the area they were giving us for the competition, so it sits in between the historical core and in between the social micro-rayon Soviet city. Então, a área fica exatamente entre a parte histórica e aquilo que é aquela suburbanização, aquelas superquadras enormes, como nós temos. And basically, this is the first question we put ourselves, we ask ourselves, if that is the classical St. Petersburg identity and this is the normal social
don't know how you call it, real everyday city? What is this place in between? What kind of identity can it get? A primeira questão foi que tipo de identidade que aquele lugar deveria tomar, né? Porque você tem em cima aquela identidade histórica, né, que associa todo aquele passado da Rússia, e a parte dos subúrbios residenciais que associam a essa cidade soviética toda repetitiva. Então, que tipo de cidade deveria ser esse espaço entre uma coisa e outra? So, again, when we started looking at what is already there, because when you work with any area in the city, you never start from scratch. There is some life that was there before. And this is showing again Twitter, so the dark bright images are where life is there. Então, como é uma área que já existe algumas atividades acontecendo ali, então esse mapa mostra um pouco das áreas onde tem coisa acontecendo, não, que é o que você tem que levar em consideração, que você não vai simplesmente apagar tudo e começar a mudar. You should understand the scale, this is 4,000 hectares, so quite a big area. 4,000. 4,000 hectares. So, actually, what we found out is that there are some places that already work like small urban towns or small urban villages within this big area. Então, quando começaram a realmente pesquisar, perceberam que tinham várias áreas que já funcionam como se fossem pequenos bairros, que já tem alguma ideia. So we started our work with really analyzing what is there and what are the constraints, like what are the problems, what doesn't make it develop, like big infrastructural, obviously railways and polluted land, these kind of things. Então começaram analisando a área, os problemas, qual é a infraestrutura existente, a poluição, etc. But at the same time we tried to find some positive things like historical heritage or green networks that could that we could combine and build something out of them. E ao mesmo tempo procurando coisas que valem a pena se manter, né, no local, tipo as instituições históricas, redes de áreas verdes, né, alguns pedaços existentes que possam ser aproveitados nesse próximo plano. And of course we walked everywhere and that was the most interesting part. Because these are the places you normally don't go. E aí, obviamente, tiveram que andar por toda essa área e descobrindo todo esse espaço. Mas você normalmente não caminha, né? Você não vai. I think that's the most interesting part of being a planner, you go to find places. E isso é o mais interessante no trabalho de urbanismo, justamente descobrir esse espaço. This is, you could say, like 1 kilometer away from the city center of St. Petersburg. And this is not a park. Uma área 1 quilômetro de distância do centro de São Petersburgo, que na verdade não é um parque, não é um lugar que ninguém usa. Ele pode se encontrar até alguns potenciais diferentes de curso. So basically these are like the areas where people own the land but they don't do anything. So they use it as a parking for a camel and for others purposes. Então é uma área que não tem nenhum uso muito oficial para as pessoas. We tried to find also something that we could start upon for workplace. So we identified the factories that are working, or the big plants that are working, and the small stars are actually showing research institutions. So in the Soviet time there was a lot of research institutions, they're still operational, and there a lot of them are located here. And some of them are developing into more like a techno house. Então eles também fizeram um levantamento de áreas de trabalho, né? Fábricas que ainda existem, unidades de produção. E aí nesse processo eles encontraram assim, vários centros de pesquisa, que na verdade vem dessa época soviética, onde tinha muita pesquisa, porque tem muito planejamento, né? Então eles planejavam o tempo toda a sociedade. Então eles foram vendo que esses institutos ainda funcionam. E, na verdade, alguns estão até já assim, se transformando, se adaptando, crescendo, enfim, virando outras coisas. Ok, so that was the whole picture. And what we understood for ourselves is that we cannot come up with a big project. So that's not something that will solve easy the problems of this site, because there are a lot of owners, there's a lot of problems, and we have to start from somewhere. Então, eles chegaram a abordagens, né, que não vai ter
solução muito fácil, não dá para vir com um plano que venha de uma vez, ou vai ser assim, porque existem várias coisas que já funcionam no lugar de técnico, né? São pessoas e empresas, etc., que têm que ser levadas em consideração, como minha opinião, que vão querer ou não vão querer. É, então, não vai ter uma solução hoje que é universal que a gente vai fazer de uma vez e implementar. So we were doing this project for the city. So what we want at the city is to create conditions for this place to develop. Então, o terceiro ponto é como o plano está sendo feito para a cidade. A proposta é que, na verdade, a cidade vai ajudar a criar condições para o desenvolvimento desse espaço, né? De uma maneira tática, quer dizer, de várias ações pequenas, junto com quem está lá, junto com as empresas que já funcionam. Vamos tentar explicar o que é. So, basically, we have created several strategies that should work for this whole area. The first strategy was about linking it together, because one of the biggest problems of the area is that it doesn't have enough connections. Então, algumas estratégias foram traçadas. A primeira seria como ligar toda essa área, porque não tem conexão entre os espaços. Okay, so what we wanted to do is to create a connection with the railway, to build more streets across the railway, and basically to create the green network corridors. The railway is already there, but to use it for public transportation. But it's only for goods. At the moment, the railways are used only for goods. Então tem uma estratégia para utilizar as linhas férreas também para pessoas, né? Uma estratégia de ruas e uma estratégia de espaços verdes, né? So this railway goes to the port that's also going to close soon. So all this area, they will not need it for them. Então, do lado ali tem um porto que vai cair em desuso. So what we found interesting with this green network is that actually there is a lot of small pockets of nature along the railways and along the abandoned land, so that could become a new structure in this whole area. Toda uma série de verdes, espaços verdes que não, já existem ali dentro das linhas férreas e tal, que estão sendo aproveitados nesse projeto. So what's the second thing, or the second strategy what we proposed to the city is that you should not develop, or you should not look at this area as one thing, but actually, if you start looking at different nodes, because node is like public transport metro or railway stop, and then around it there is something that is like you could say small city. So in the end, we defined 30 of these different neighborhoods that could be then treated separately. Então, uma outra abordagem importante seria que não tratar como uma coisa uniforme, mas que tentar desenvolver várias subunidades, esses subbairros, vamos dizer. E principalmente com relação aos acessos de transporte. Então você tem estações de metrô, estação de trem, em volta daquilo do reforçar e virar uma unidade que funcione, um pequeno bairro. Basically, we define some structure for them. And what we wanted is that each of these neighborhoods is mixed use. So never in the beginning, in the brief, they asked us to do 30% residential, 30 industrial, and 40 greenery. But we always thought it should be mixed inside small blocks, small neighborhoods. Então, no requerimento, vamos dizer, do concurso, dizia para fazer 30% residencial, 30% 30% Commercial or farm. Yeah, 30% residential, 30% de área de trabalho, né, e 40% de área verde. Mas depois eles mudaram na proposta porque eles acharam que era melhor você misturar mais, fazer tudo mais com os mixtos do que separar essas áreas. The city put this percentage in the grid because they want to stop developers to build only housing. They want to have mixed use neighborhoods, and so they start introducing new measures. Because if otherwise developers built only housing. A ideia de fazer 50-40% é para fazer os incorporadores construírem outra coisa que não fosse habitação, porque hoje eles só constroem habitação. Então, assim, você não vai forçar a fazer outros usos. So inside this competition, we had an overall strategy, but we also had to look at one of these neighborhoods as a zoom in. Então, depois fizeram um zoom em cada uma dessas subunidades.
And basically what we try to develop as a plan here is something that would correspond to our principles or to our understanding of what should be the next St. Petersburg living environment. Então é a proposta para cada uma dessas sub-áreas ser um pouco pensando como deveria ser esse futuro de São Petersburgo nessa área do Greenbelt. In general, because we think we should not build there, we should start building inside the city again, you know. Okay, so here again we have different neighborhoods, and we wanted each neighborhood to be mixed, and depending on where it is located, like for example, this is located near this central station, near the train station, so that it has more of the offices, has student housing. Então esse é um dos exemplos, então tem uma estação de metrô ali, então tem uma área com edifício de corpo comercial, aí tem, aí estão botando residência de estudantes, por exemplo. So what we wanted is the city to be complex and to be diverse. Então a ideia é que essa parte da cidade seja complexa e diversa. So we also for the neighborhoods that are lying next to the historical center, because over there from the top the historical city fabrics comes over, so we wanted to create the blocks that would be the same shape, the same form, and that would have also possibility for workshops, like work and live units inside of them, like traditional housing. So we wanted it to be like the place where you work and live at the same time. And this piece of urban fabric was our like reply to what this new micro-rayon could be, where you still have the school in the center, but the school becomes also the hub for the neighborhood. De alguma maneira, como se fosse uma nova versão do micro-ray, que era aquelas super quadras que a gente fazia no passado, só que mais numa outra escala, numa outra diversidade de uso, etc. Quer dizer, uma outra interpretação. Pela escola, no meio, nos mesmos serviços. What we try to do, we try to save all the historical heritage that was on the site and integrate it. Então, uma das ideias é aproveitar todo esse patrimônio industrial. And so this was, let's say, the overall story or the overall plan that we produced and that we are still discussing with the city. But at the same time, we got a commission from the developer to continue on the site we've been looking at. Então, ao mesmo tempo, eles foram contratados para um incorporador para desenvolver aquele pedaço que eles fizeram no Zoom. So the interesting thing is that when we in the competition, we could be, you know, free to propose what we wanted, to propose how we see the mix, how we see saving the heritage, how we see different typologies. And when we are facing now the real developer, they have their own demands. Então, quer dizer, no estágio do concurso, eles podiam propor que ia ser tudo misto e qualquer uma mistura de uso, mas depois, quando chegou o incorporador com o instrutor, eles já vieram com outras demandas. For example, this drawing is the land ownership on the site. So you can understand that there is a lot of interest on the site. Então, esse mapa, por exemplo, é o mapa da estrutura fundiária. Então, cada uma dessas cores tem um proprietário diferente. Our developer only owns this little plot. E o incorporador que contratou ele só tem um pedaço ali, bege. But he wants to make deals with the big guys. Mas ele quer fazer ideia dele com os outros proprietários em comum. So let's say our first piece in the brief is that you should put as many square meters as you can here. And on the small plots, just put schools, kindergartens and all the rest. Então a ideia seria concentrar a maior parte do desenvolvimento nesses terrenos grandes e deixar para os terreninhos pequenos acontecer escola, para os pequenos funcionários. We are trying to do our best.
we are still trying to make sense out of what they, we are still trying to make it into a good place. So this is how the plan looks now. It's I think it has let's say much less of the different diversities, because also developers tend to sell specific product in Russia now, more like this build. Now actually they tend to sell quarters, blocks. What do you mean? What kind of blocks? Like they want to develop like each block. No, that they don't want a microrayon. They say they don't want a microrayon, but in the end. Bom, enfim, esse é o plano que está se desenvolvendo agora e os empreendedores estão, enfim, querendo fazer mais cada bloco de uma vez. Não fazer como era no passado, uma coisa gigantesca toda igual, mas ao mesmo tempo difícil. Existe uma dificuldade em fazer com que a gente faça algo diferente daqui. This is my last image here. Basically, this is work in progress now. We are still working on this project, not submitted. So what I wanted, what we are doing here, this project is, you could say, a consultancy for the developer that will then put it into the legal plan. So in Russia, actually, developers are allowed to produce legal plans, and that could, because right now this whole area is zoned for industry, and they want, if they will want, if they will ever do anything there, they have to do housing or at least mixed use. So they have to produce first a plan that would change zoning for them, and then they can start doing building. Então na Rússia, os incorporadores têm a possibilidade de replanejar os terrenos alterando os usos. With the approval of the city, of course. With the approval of the city, but they can issue. So they can be the client for this master. And that's what they're doing. Então o construtor incorporador pode fazer o plano, replanejar os usos daquele território e submeter para a cidade, aprovar. Então isso é como o projeto está agora. So it's about the now I can ask the following your question. The proposal to change the zoning. Porque a área industrial, então não tem mais problema industrial, mas você tem que mudar para alguma outra coisa, residencial, administração. Of course, when they do that, they don't do it in secret. They try to negotiate with the city government before. And there is an important person in Russian city, which is called the head architect, who should approve or not approve this decision. Então, existe uma figura. Pessoa, né, que trabalha na prefeitura, que é o head architect, que é o arquiteto-chefe da cidade. Então, toda a cidade tem essa pessoa, esse funcionário público, vamos dizer assim, que é a pessoa que, no final das contas, vai aprovar ou vai desaprovar esses projetos. Então, os planos, eles não são feitos escondidos, em segredo, mas eles são feitos e depois são submetidos para a cidade. E dentro existe uma equipe que tem o arquiteto-chefe que vai, no final das contas, ser quem vai aprovar o plano. And I have one more slide, since Rafael asked me to talk about the planning structure in Russia. You don't want to see. I'm not going to talk about this slide. This is the planning structure documents. If you want me. We can talk informally. Yes. Yes. Until 1991, and then they started selling this gift, so
these different pieces became either private or sometimes they're still owned by the federal government, by the city government. So now it's really difficult because at some point they allow to buy or to create these on private. Então até 1991 era tudo a área do governo e depois, quando a Rússia deixou de ser comunista, eles começaram a vender esses terrenos e ainda hoje existem muitas propriedades que são públicas e que estão sendo privatizadas aos poucos. In order to deal with this situation, because it's impossible to redevelop industrial zones for all the landowners, this year they created a new legislation that is like obligatory purchase. So if they, for example, this area, they could call it like a special area for development and then they have to sell within 1 year. Não é possível fazer desapropriação quando a prefeitura quer, ela pode desapropriar também. Because otherwise it was not moving. Thank you for your lecture, it was very interesting, and I think we have some similarities here in Brazil. Actually, I have some questions for you. When the municipality started this competition, these developers were on the table to decide what to do and what to propose and what were the basis for this competition, because it seems to me that MLA was proposed something, but then the developers have the right to, you know, propose another thing on the top of that. Maybe I'm wrong. You are absolutely right. This competition was announced as a competition for ideas, so they didn't promise any realization, and they didn't call developers in the beginning. I don't know why, but I think sometimes the government is still trying to play it, you know, developers this door, architects this door. Yes, because it could be much more interesting if you had all the developers on the table, since it's a big area, it's a big area. My other question is concerning the population who is going to live there. You told at the beginning that the population in Russia is right now, so for whom this area is going to be planned? Yes. Well, it's a good question. Right now, they say in Russia there's 25 square meters per person of housing, and they want to reach 40. So let's say without even increasing the population, they want to basically build another 30% of the city. That's the goal. I think it's also something similar in Holland. They predict that less people will live in each house. So in the past, three persons will be living in each house, and now one person. So the population is still the same, but there is a need to build more houses. Because the market is privatized, so people now, families, they can split. But it's still a good question because I don't believe it. Because it's just something that, you know, developers say to build a lot of crappy housing fast, and then in the end that will be a real problem. Because this will be placed like ghettos outside of the city. Also a bit of speculation, right? Like Dubai, houses. But at the moment, the government really supports cheap housing, and they even, you know, they put a lot of these investment laws, this kind of thing that support it, so. Yeah, I will translate it a little bit. Ela perguntou primeiro sobre a questão, se quando o concurso foi lançado, se os incorporadores participaram dessa população do concurso, uma vez que depois somente que vão implementar os planos. Porque como ela mostrou antes, depois quando chega nessa próxima etapa, eles vão mudar a área, não quero ver se não vai ter. No final das contas, eles são os donos dos terrenos. Aí ela falou que não, que o concurso começou com uma ideia da cidade, era um concurso só de ideias, não tinha compromisso de implementar nada. Mas que depois, no segundo estágio, é que controla essa etapa, então com várias coisas mudam. Depois a pessoa perguntou também com relação à população, quer dizer, se a população não está aumentando, se a população está diminuindo, como pode que você vai construir tantas novas habitações na cidade? E aí a gente estava discutindo aqui porque, na verdade, menos pessoas vão morar em cada casa. Quer dizer, ela disse que até então... What was the rate? How many people per house? Então, ele... Então, até então, existem 25 metros quadrados para cada pessoa na Rússia e eles querem que isso passe para 40 metros quadrados por pessoa. Então, menos pessoas vão morar em
it's a paradox, because they say they want 40 square meters per person, but the average flat that is now being built in Russia is 28 meters. Mas bom, aí vieram vários questionamentos, porque a Liana falou que ela primeiro não acredita que isso vai acontecer, e a gente levantou a questão de isso é meio especulação imobiliária, né? Você está construindo para quem, de repente para investidora, para turista, sei lá, né? Não sei muito disso. Mas a Liana diz que é um paradoxo, porque na verdade a maioria das unidades que estão sendo construídas elas têm 28 metros quadrados. Então não está tendo, não está falando disso, se as pessoas passarem até 40 metros quadrados. But we have hope and we believe it's going to change, because right now we are, for example, working for another developer who was building very big neighborhood and it stopped selling. Now he invited us to think what we can do about it, because it doesn't sell anymore. Então, enfim, então tem todos esses tipos de paradoxos de construção, de empreendimentos que estão sendo feitos e que no final das contas não vende nada. Muito parecido com aqui. Very similar. Outside of the city. Very similar. So, more questions? Yeah, I just have a question. To what extent does the population have access to these plans, and how their participation is involved? Officially, there is only one instrument for them to involve themselves. There's like an instrument of public presentation of the project, and that's usually done when the project is already done. So you know, they put it in the administration, here's the project, like if not, sign something, a petition, but it's not a working instrument, obviously, because even if people come, well, sometimes it works. If they want to build a house in the park, then there's many cases, yes. But usually, so this public participation is yet something very people, governments don't really want to do it. It's too long, and the only official procedure that they should do is at the end of the project to confirm that nobody is against it. Então ele perguntou como que a população local participa desses planos. E aí ela respondeu que na verdade eles participam muito no final do plano. Quando o plano já está pronto, aí existe uma apresentação pública e as pessoas vão lá e elas podem dizer se elas querem ou se elas não querem. Mas acho que acaba que isso não influencia muita coisa, a não ser que as pessoas realmente criem uma petição e façam uma movimentação muito grande, mas de uma maneira geral existe uma participação, mas é meio. But of course, this issue is discussed in Russia very much. And now there's a lot of activism. So what they are trying to do now is to start public participation early in the project, but for public space projects. So like for parks, public spaces, they want to invite people to contribute in the design. That's now became a law like last week. Então agora mais e mais está tendo participação, existe uma pressão de participação e ativismo, etc. Então a tendência é que comece a ter essa participação num estágio mais anterior do planejamento e que isso já está acontecendo no exemplo de espaços públicos. Então, disse que na parte da semana passada teve uma lei nova e que as pessoas têm que contribuir para quando houver projetos de espaços públicos. Perguntas? About the existing area, but the existing area is actually like a freight ground, so there is not much there on the side. So that's what we don't have a picture here. So basically, this big orange is just railway tracks and sheds, so there is nothing to be preserved. And here as well, so it's kind of an empty. In this specific case, is an empty area. And so the only buildings that were there historical heritage, our client wants to demolish. Now, então, ela perguntou o que que tinha antes nesse terreno especificamente, né? De tratamento industrial. Mas ela falou que nesse terreno especificamente não tem muita coisa, tem mais terreno vazio, porque é uma área antiga de ferroviária. Então, na verdade, tem um espaço vazio. E as poucas construções antigas que existem, o empreendedor tem que ter. Unfortunately, it's a good question because it's really hard to keep industrial buildings because
they take a lot of area and they don't deliver housing. So it's here we don't have them, but normally it's a big fight for every historical heritage that's still building. And that's something that the city should also support, because otherwise developers have, you know, these guys, they owned a super beautiful plant here, and now they're building this agribuilding instead. Então, na verdade, é bem difícil, né, você conseguir converter os edifícios industriais, porque é uma questão de, né, como você reúne aquele espaço e tal. Então, na verdade, a tendência dos incorporadores é querer demolir, mas que fica para a cidade esse papel de tentar manter, né? Então, quer dizer, isso é, na verdade, um conflito, né? The problem with St. Petersburg is that when they put a building under preservation heritage, then you cannot do anything with it. And it just falls apart. So it's also Então acaba que quando a própria cidade transforma aquele edifício em patrimônio, fica ainda mais difícil de você converter, porque você não pode alterar quase nada do edifício. There is this conflict, so we need developers that will reuse industrial heritage without, you know, preservation. Então existe uma necessidade maior ainda de incorporadores que passem a fazer isso, que realmente converter edifícios industriais em novos edifícios. So this is the 20%, because 80% are private,
se 80% são esses empreendedores privados, 20% vão dizer que vai ser um crime público, dentro desse programa de aluguel. É, um programa de aluguel, então você vai alugar um apartamento, não tem que comprar aquele lugar. É, como se fosse uma coisa subsidiária. Processo de planejamento
from planning the whole thing to plan the projects. Because if they just draw a master plan, nobody cares how to implement. Well, we need our money. Here's the plan. But if you plan for the area like Greenbelt, then okay, what's the next step? What's the implementation? Who should do green corridor? Who should do the railway infrastructure? And so on. So that's something we try to do now, to establish more project-based bodies inside the administration. Because planning, they do implementation is a problem. Então, o que ela está dizendo é que a questão olhando que, de repente, o que é importante é não isso que o planejamento público está fazendo, de fazer grandes planos da cidade inteira, que no final das contas não acontecem daquela maneira, mas compensar partes. Então, se vai ter essa rede de espaços verdes, quem vai construir isso, quem vai manter isso, né, como isso é implementado na prática. Então, a questão agora é começar a pensar exatamente isso, né? Então, mudar o planejamento. Interessado em saber no caso dela quem é que organiza os planos, como é que
Moscow in the last years. They did the plan for the river, like, the whole strategy for river regeneration. The whole strategy for, again, for like regenerating the gray belt areas. Then now they are doing, redoing all the streets in the city. So they created like a plan and strategy for renewal of the streets. And so that's because the mayor there sells it as his project. So he wants his project. So the government basically becomes a client for this type of bigger projects. But the government has a project, but often individual developers then contribute. So they are made, like if it's an embankment, then developers have to pay for their parts of the embankment. But the projects are initiated by the government, and I think this is the best case, the most efficient. Bom, então é o que ela falou, na verdade, é que tem esse planejamento geral, né, que ela já tinha falado, da cidade como um todo, os planejamentos e tal, que no final das contas não são implementados exatamente como planejados, né, mas que, mas dependendo de cada cidade, quando tem um prefeito que queira realmente implementar o plano, né, por uma questão política, porque ele quer de alguma maneira aparecer com aquilo, um pouco parecido aqui. Então acaba que o cara vai focar em alguma área específica para aquilo ser realmente implementado. Então ela deu o exemplo desse projeto do Rio, lá em Moscou, que, enfim, tem essa regeneração do Rio, então tem as portas, as margens do Rio, então tem alguns terrenos vazios que têm empreendimentos, e aí os incorporadores eles têm que pagar pela parte que está na frente do empreendimento deles. Então quer dizer, existe uma participação, uma parceria público-privada em que o setor privado está construindo parte, está executando parte do plano, né, da parte de espaços públicos, etc., dentro de uma ideia que foi concebida inicialmente. But in this case, for example, of Moscow, was there like a competition to select a team, or is that made by the city? Usually they do competitions to just raise awareness of the project. In Moscow River, they actually chose the team that did the project made. Na verdade, mesmo as pessoas só vão ver o plano quando já está muito pronto. Mas aí
dizer que agora as coisas estão começando, né, a trazer a participação um pouco mais para o estágio inicial do projeto. Então, no meu entendimento, acho que é um pouco uma época de transição, talvez. E aí ela está dizendo que até no outro projeto que ela está trabalhando, já está tendo uma participação mais de início. Eu acho que essa questão é bem interessante, porque eu também, quando eu trabalhei na Holanda, eu também vi essa questão da participação, porque todo mundo fala, claro que é super importante, mas a gente tem que pensar como que as pessoas participam, né? Imagina que alguém faz um plano, está desenvolvendo ali, todo mundo que mora aqui vem aqui, cada um desenha o que quer, tem que ser aquilo que cada um. Então, isso é um super desafio, eu acho, do urbanismo, né? E que papel os urbanistas, que são especialistas urbanistas, vão ter no final das contas? Né? A gente toda aqui, então, eu não sei qual é o papel do urbanista nesse caso. Você pode trazer soluções, mas aí, depois todo mundo vem que ela faz o que quiser. Não sei, isso é uma questão que eu acho super interessante. Na Holanda teve em Rotterdam um concurso para o... Isso foi um pouco variado, foi uma participação do Wire Corporation, que é um trabalho do Wire Corporation. To be part of the corporation. Medical corporation. Yeah. Yeah. The table. Yeah. Like the opening of that. Yeah. What is? Before the city required was the price. Exactly. What I see from participation, I also did a little bit of projects in Austin, which is as well. It's very difficult also to make people come to the meeting and other people don't come, and then they never show up, and then they show up in the end, and then they don't want anything. Really difficult to make people. Public participation is general, always a discussion everywhere, in America or here, you know, like who is participating, who are the people who should be participating or not. But in Russia, what they also do for public participation, they do general projects, like for example, they did something that was called What Does Moscow Want? So every citizen could leave on the website the idea of what they want. Bom, então a gente estava falando sobre como as pessoas realmente participam do plano. Porque claro que existe uma demanda para participar, né? Enfim, na democracia as pessoas têm que participar e dar opinião, etc. Mas no final de contas, como você organiza essa participação também, né? Se a gente vai ter participação desde o início do projeto, do plano. E aí, as pessoas que dizem que elas querem vencer aquilo, ou que é uma votação, no caso, em Moscou eles fizeram um projeto que começava assim, as pessoas entravam no website e podiam votar o que elas queriam. Enfim, todas essas questões da participação. Mas quando eu estava falando de Rotterdam, eles chegaram a fazer um concurso para um edifício, até construído. Ganhou um concurso lá atrás da prefeitura de Rotterdam. E houveram três finalistas para o tal edifício, e no final a população podia participar. Aí as pessoas entravam no site da prefeitura e diziam que elas gostaram mais, então era uma votação online. Aí no final ganhou um outro lá, mas o júri do projeto não, a gente quer que esse grande coisa, no final foi aquele que as pessoas ficaram meio decepcionadas. Então é tudo isso é um pouco da questão, né? Às vezes aspectos técnicos, não sei. Eu lembro que até num projeto tinha tipo uma cúpula, uma coisa gigante interna, toda coberta com paredes verdes. Eu pensei, gente, como essa parede verde interna, manda luz ali, como é que isso funciona? As pessoas votaram para aquele projeto. Então, na verdade, às vezes tem questões técnicas também que você tem que ficar. Just in how complicated it is the public participation. In Rotterdam, the city hall made the competition, and people could vote for the finalists, and in the end, the jury did not select the one that the public wanted. But it was not even feasible, the project, technically. There was like a green wall inside of the building, it was unbeautiful. But anybody? Very interesting approach. Thinking in small structures of the city and planning in a micro perspective, a micro scale. But another way, I keep thinking, you yourself admitted that on the end, the micro island is being reproduced in this gray belt. What should be the purpose of it? So, who got the money to do the things? We do the same thing we did in the suburbs. So what we can assume is they're cutting costs. It's too expensive for the government to put all this infrastructure so far away. So let's just bring our projects closer where we already have some infrastructure, this is the city center in this area.
But then, what's going to happen if they microion? They will never get the infrastructure. It's not just thinking of micro scale, but if you, what I'm asking is, if just focus on these gray belts, it's not a way of creating new gray belts, like what will become of the microion? And as you said, they are owners of the apartments, and absolutely the price will go down, they will not be able to sell their apartments to live in the gray belts. So, how are you dealing with this through design? What design can make it to benefit these people with this infrastructure? That's a very difficult question. Nobody found an answer for it in Russia so far. There is no, this has been discussed for the last 10 years, but I haven't seen any project that would be worth really mentioning because there is really big problem with micro-rails, which means individual ownership of apartments. So that means you cannot demolish the building without paying anybody. And in Moscow, in some parts, they redevelop them. They demolish 5 buildings, and they have to do 20 to make it feasible enough for the money. So they do that. For now, for the micro-rails that they build with 20-story heights, it's impossible. Nobody thinks about it right now because this will be a real problem. What we can do about it is, right now, I also don't know, maybe I really don't know. What we think in general is that what we should try to do is to solve that this is destroying, because if you build inside the city, there will always be people. But if that's going to... I agree with your point, bringing this nuclear model to the center. Two reasons for that, legislation and a private developer trying to save money. Legislation in Russia is difficult, like norms. They were designed in the 1960s. And norms say how long do you walk from the school? 600 meters. You should not cross the road when you walk to the school. And then because of that, we get the Ukraine. Because it's really hard, and only developers are up for changing it. Otherwise, because they have to really apply to do something against the rules. If you just follow the rules, you get a Ukraine because it was designed in the 60s, so works perfect. And it's the cheapest model, because in the Soviet times, they decided less roads, less infrastructure, the cheapest model. This is something that's hard to deal on the level of cost, only possible. So basically now there is a debate about changing legislation, and hopefully it will be done, so that each city now can change legislation, and that's in some part being done, but still very difficult. So I haven't shown you what is really being built in Greenland. Yes, it's important. Because they bring the refinery to the center. And that's done by private money. So city has, what we try to discuss with the government here is that they should actually, for this area, they should have their special regulations. Because if they don't, then they get the refinery in the center. Só finalizando então, essa última pergunta, ele perguntou o que, que acontece então com esse subúrbio, desse micro-rail, né, aqueles edifícios, tá? Porque uma vez que você está criando essa nova área, né, nesse Grey Belt, você está regenerando, fazendo apartamentos mais variados, enfim, com essa estrutura verde, quer dizer, uma qualidade muito melhor, e aí, o que, que acontece com aquela unidade? Você meio que abandona aquilo, né, de certa forma, né, e aí o valor daquela unidade cai, aquilo vira uma coisa totalmente, quase que um medo, eu acho, mas aí ela está dizendo assim, que realmente é uma questão muito complexa, porque você não consegue muito transformar aquelas áreas, porque elas são, os apartamentos são de propriedade privada, então se você quiser transformar, você vai ter que demolir um edifício, você vai ter que comprar todos os apartamentos, então é uma coisa quase impossível. E em Moscou eles fazem isso, compram, quando tem prédios de 5 andares, eles conseguem comprar, mas para ser economicamente viável, tem que construir depois dois edifícios no mesmo lugar de 20 andares. Então, é uma dificuldade, uma coisa que a cidade tem que repensar como lidar com esses conjuntos, né? E principalmente com relação à legislação, porque a legislação era muito amarrada, né? Por causa do planejamento soviético, todas as medidas eram certinhas, então você não consegue transformar aquilo em uma coisa engessada. Então, na verdade, seria necessário você alterar a legislação para aquilo poder começar a se transformar. Queria agradecer a todo mundo que veio. Sexta-feira, 6 horas da tarde, né, com todas as questões da cidade complicadas. E agradecer a Iana por ter vindo aqui dedicar um pedacinho do tempo dela, das férias dela, para
to share your thoughts about the Russian city. Obrigado, Priscila, por ter emprestado espaço, por ter organizado com a gente.